Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estarei trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Que demais! E bom, vocês imploraram, pediram, ameaçaram me dar desmonetização, né? Enfim. É, ué. Vocês pediram para reagir ao nosso querido e amado mestre Biscoitinho Sensei, nossa bolacha mofada, onde ele está desenhando aqui o Madara e o Seijomaru. Que surpresa, meu pai! É aquele desenho do Inuyasha, cara. Eu gostei muito desse desenho, cara. É o quê? Tá bom, anime. Bom. E eu estarei vendo com vocês naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Ai, que delícia. E eu peço, por favor, que vocês deixem seu like bem esperto aí pra poder ajudar o Negão. E se você não conhece o canal, se inscreva e ativa também as notificações pra receber mais vídeos do Negão, beleza? Ui! Pra você que é hater, já sabe, né? Que porra é essa? Espara do Negão tá aqui pra você beijar à vontade. Continua aí sentadinho me dando visualizações. E aproveita e vai nadar com o tubarão. Link da Twitch na descrição do vídeo, assim como as redes sociais. E é isso aí, me segue lá também. Agora sim, sem mais enrolação, sem demora, bora pro que interessa. Direto pro React, é claro, depois da vinheta. Alexandre Maria. Essa agora o desenho do matador de figura. Vamos de ver. Madara cracudo das mil ortigas. Tenho certeza que é esse nome aí. Olha a cara bugada do bicho, meu mano. Meu bateu Deus. Tanto em figurante que ficou deformado, né, velhote? Me desbuga ou eu te sento a vara. Bolacha baitola. Mano, oxa. O Madara quer me sentar o cacete. Então vou ter que desenhar ele bem feito com todo o cuidado do mundo. Se não hoje a chibata come. E pra você que quer desenhar no papel de modo tradicional, tem esse curso aí que é novo e bem barato, por sinal. Os caras ensinam com diversas aulas e materiais únicos você a melhorar nos seus desenhos. Mano, eu não preciso disso, eu desenho incrível, olha aqui. Quem quer realmente aprender a desenhar já pode comprar esse curso que até o momento é um dos mais baratos que tem na internet. Pra que curso? Eu tenho certeza que eu estou melhorando muito bem. Cala a boca, Luffy, você desenha horrível, cara. Vai fazer o curso do Link aí, parça. Bom, tamo aqui no sofrimento, tentando fazer aquele vestido de ferro que o Madara usa pra ficar bonito e fazer os figurantes tremer. Aí tem esse pano aqui de baixo, né? Porque se já não bastasse a armadura ser um vestido, ele precisa de mais um vestido por debaixo. Minha nossa, velho, pra que tanto vestido? Bateu tanto em figurante que a mão quebrou e ficou desmunhecado. Bom, cara, tem risco aqui, tem outro rico ali, tem outro bem ali. Cheio de rico nessa armadura, Madara não brinca em serviço mesmo, né, filhão? E agora que temos a armadura devidamente pronta, vamos completar todas as bordas que ficaram expostas. Sem bicho de sete cabeças, rapaziada. Não há tanto que se preocupar aqui. Na moral, isso aqui é música pros nossos ouvidos. Tudo sobre o controle, amigos. Já repararam que esse controle tem um terceiro apoiador que lembra um pinto? Eu não sei de nada, eu sou inocente. E o que, ó? Putz. E o que, ó? Do que, ó? Do que, abão? 100% montagem bosta e sem sentido. E como pedido de desculpas, sem sentido mesmo, vamos soltar Google professor de crianças com autismo. Todas essas beiradas, meu amigo, querido, te amo, meu amor, me conquista. Cobre essa linha da esquerda, cobre essa armadura do meio, cobre essa parte aqui em cima. Mano, meu Deus, mano, cobre tudo aí pro desenho. Ficar bem feito pro desenho, ficar incrível pro desenho, ficar magnífico. Isso mesmo, vagabundo, o desenho vai ficar magnífico. Pode ter certeza disso, amigo. Façam suas apostas. Falta agora terminar de fazer essa parte da perna. Caraca, biscoito, até muito preciso, cara. Beleza, mano, tipo, beleza, acabou. Mas esse não é o fim. Vai por um fim. Eu acabei de dizer que esse não é o fim. Sai daqui, Caetano Veloso com câncer. Nossa. Aí faz as perninhas de Sarakura do Madara bem fininhas mesmo. Tem que ser bem fininhas, mano, bem fininhas mesmo. Igual a Olivia Palito. Mano, eu tô com fone que tem. Nossa, cara, que moleca magra. Caralho, meu prato preferido, te amo, véia. Fazendo o caraca, o braço da garota, mano. O cara pensa que vai sair com pés de cavalo de Chernobyl. Mas é assim mesmo que tem que ser. Como assim, sensei, é assim que tem que ser? Não consegui decifrar a sua lógica, burra. Tá bom, escroto, tá bom, tá bom. Eu quis dizer que primeiro você traça o formato do objeto e não se deixe assustar se parecer outra coisa, até porque o primeiro traço serve como estrutura para daí irmos moldando o desenho. Seu fudido, será que ficou claro pra você o que é que eu desenho? Ah, eu acho que eu entendi. Foi um pouco difícil entender sua explicação bosta, mas como eu sou bom em deduzir as coisas, eu entendi a merda que tu falou. Daí a gente desenha os cinco dedos do pé esquerdo do abatedor. Parceiro, dá licença, o vídeo é meu, quem narra sou eu. Vai embora daqui, vai criar um canal de análise de Naruto e ser desmonetizado pelo robô do YouTube. Nossa, né? Cara, agora pegou o pesado, mofa-se não tu. Desse jeito. Metade do corpo desse morimbudo safado. Bom, talvez eu deva introduzir nele um pescoço e ombros também. Afinal de contas, isso é importante. Bom, vamos ter certeza de fazer o ombro direitinho. Senão, Madara vai me incluir na lista dos figurantes, que ele vai encher de bifa hoje. Bom, essa mão aqui talvez fique legal. Cheio de porrada. Eu poderia fazer o Madara fazendo o símbolo de uma rodinha. Não, mano, vou fazer essa baitolice não. Madara é símbolo de poder e puro caos. Ele não é do tipo de pessoa que, pra quem não tá entendendo por que estou fazendo esses riscos, vai continuar sem entendendo porque eu não vou explicar. Entendi.
Vai ficar do mesmo tamanho outro boneco que vai ficar pela Tung. As partes do outro Madara igual, porque eu vou rabiscar o Madara de costas também. E com certeza esses riscos vão nos ajudar a não deixar umas partes maiores que as outras. E essa parte aqui do vestido do Madarinha vou fazer assim mesmo. Vai ter caralho de detalhes não, se nem nessa parte aqui teve. E vocês assistiram do mesmo jeito, porque na minha vai ter. Olha o tanto de coco de cavalo ali, velho. Que figurante, é mesmo tudo inútil. Nem sei por que Madara tem tanta tara nesses esterco. Daí faz essas pernas bem finas, mano. Ai, bem ai. Finas mesmo, beleza, tem que ser finas. Tá bom, todo mundo desenhando bem finas. Ei amigo, olha os dedos do Madara. Ei amigo, olha eu tirando do zoom aqui. Só isso mesmo. Morre! Daí tem a sola das galinhas do Madara aqui. Vamos desenhar com muito amor. Cuida de tá bom, beleza, que se dane essas sandálias. Eu quero mesmo é desenhar o cabelo chavoso desse Uchiha. Porque tipo, quem liga pra esses sapatos que por mistérios não revelados ainda. Todo ninja do desenho usa a mesma marca de sandálias. É verdade. É tão alta que os ninjas estão comprando as mesma marca de calçado. É sério, mano, todo ninja usa a mesma sandália. É certo o Jiraiya que usa esses pedaços de toco nos pés. Pena que no mar peixe não usa sandália. Agora é completar as três placas de metal do vestido de ferro do velho arrombado durante o percurso. Não tem problema errar um pouco seu amundiçado. O importante aqui é não perder o compasso, vamos que vamos. Tá bom, quem foi engraçado que pôs esse meme? Não era pra ser feito isso agora. Quando eu descobri quem foi, vai tomar uma mãozada dessa igual com elefantismo. Agora faz esses riscos debaixo da sandália e coloca mais detalhes aí, seu safado, pra pelo menos fingirmos que essa sandália é estilosa e criativa. Mano, ninja nem usa sandália. Da onde foi que o Kishimoto tirou essa doideira? Kishimoto. O cara é cracudo mesmo, socorro. Bom, continua aí empiriquitando essa sandália que, meu Deus, é muito detalhe, meu Deus, muito é muito. Mas tudo bem, tô aqui pra isso. Artista de Vera não se intimida com nada. O terror de um artista é seu desenho sair com cara de peixe. Eu te odeio, cara, não me sacaneia. Dá uma consertadinha aqui e pronto, show de ponto. Olha só o Madara, que bonito, mano. O caraca, maneiro. De inveja com tamanho, beleza, mas não há tempo para ficarmos vesgos da inveja, rapaziada. A gente tem que ter que se dedicar ao nosso desenho. E para isso acontecer, você precisa de muito treino e dedicação. Treine muito, treine muito, treine muito. Coma peixe, coma muito peixe. Afinal de contas, é ele ou você. Ou você treina e desenha lindo, magnífico, surrealístico. Ou desenha com cara de peixe e ele te come. Meu mano, socorro, miau. Eu sou um gato, socorro, miau. Eu tô avisando, mano, os peixes são terríveis, eu tô avisando. Olha só a cabeçada do Madara, rapaziada. Ai, é pequeno, por sinal. Mas é só esse artista fuleira desse biscoito por um cabelinho que vocês vão ver a mágica acontecer. Daí voltando aqui, ai, pro desenho ai. Do Madarete que masca chiclete. Eu tenho que tomar as medidas mais calvivo aqui. Pro cabelo calvivo. Ficar certinho. 1, 2, 3, 4, 5, 15, 8, 30 mil. Certamente uma contagem certa pra um desenho errar. Nem estava nos planos desenhar o Madara. Só tô fazendo porque vocês escolheram ele na enquete que eu coloquei lá na comunidade. Sempre na tudo nessa porra. Bora diferenciar aí, caralho. Eu até tava botando fé no comentário do cara, mas quando vi essa fotinha do Pen, brochei. Aqui bora fazer a mão do Madara. Vamos fazer ele fazendo uma rodinha com os dedos. Afinal isso é excitante. O cara acredita. Ficou o desenho do Naruto, mas ele mesmo tem um desenho depois o dedo perfil, médio lá, depois o dedo pequeno lá, o pronto. Agora é só fazer jeito, a outra mão do Madara aqui de qualquer jeito que já tá aceitável. E mano, tipo, magnífico. Agora coloca uns riscos nas pernas de Sarakura do Madara, que são no caso aqueles papel higiênico de múmia. Vai lá, molecão, faz isso até que não sobre nenhum espaço. Incrível. Bom, agora que tá tudo certo, e, bem, acho que precisa de mais uns retoques. E mais um retoque, e mais um retoque, e mais retoque, muito retoque. Tá, meus camarões de água doce, bora então terminar os detalhes da roupa do Madara. Não tem muito o que dizer aqui, hein, mano? Não tem muito. Simplesmente só ir colocando essas linhas aí pra dar um retoque final pro desenho. Nessa roupa de baitola tá cheia de fiozinhos, sustentando cada placa de metal da armadura. Olha o tanto de fiozinho, mano. Devia trabalhar na telemarketing, e quando algum figurante engraçadinho passasse troite, Madara já tinha desculpa pra sentar a vara. Caraca, mano, é muito preciso. Esse Madara aí mesmo um cara sem criatividade, bicho burro da caceta. Bom, da palma, agora terminar esse papelzinho das pernas. Falta apagar os riscos aí que não tem necessidade mais. Sai vazado, diabo do meu nojo. Apaga, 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 tibum. Bom, Madara, que vocês tanto queria ter feito já. Bora agora fazer o Sesshomaru, que não foi bem o personagem escolhido por vocês de fato, mas que eu gosto e o canal é meu desenho, o que eu gosto porque é meu e o canal. Eu gosto porque de fato o canal é um Sesshomaru que eu gosto. Dá pra botar essa porcaria pra quê? Desenha o cabelo dele aí. E diferente do cabelo do Madara, que é só uns espinhos pretos sem detalhes. Esse aqui é um pouco mais caprichado, já que o Sesshomaru é metrosexual, viado fresco e abaitolado. Esse daí como pode? Pô, mas na moral, ele era mito. É muito mito, cara. Na moral, brincar com personagens sem um pingo de senso de humor é foda. Punhado de robô sem coração do caramba. Daí faz agora um laço entre o corpo e o pescoço. Essa parte aqui é a roupa lá dos japoneses. Ele tem uma roupa super larga que o deixa todo inflável. Mas não lembra um gordo, porque afinal ele não tem cara de ser gordo. Olha só isso. Não tem mesmo não. Isso são pés de doente. Ele é um gnomo, rapaziada. Ele come crianças e constrói casas com seus ossos. Mentira. Ele só quer roubar a espada do irmão dele que foi feita com o dente do seu pai. O pai dele fez amor como uma humana. E nasceu Inuyasha, que é um protagonista do desenho. E esse irmão meio yokai. Bem louco. Vou fazer a espada aqui rapidão, pronto, show de conto. Também vou fazer aquele pano lá que o Sesshomaru usa pra limpar a bunda depois de cagar. Tô fazendo com o lápis do programa essa parte aqui, porque com as linhas ia demorar 500 anos. Risca, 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 riscou. Uou! Bom, continua rabiscando esse cachecol do
Xexomarou aí, meu amigo. Vai seguindo a linha azul que eu fiz, que vai lhe ajudar bastante. Daí faz o cabelo lindo. Caraca, lindo, mano. Desse macho. Olha só que macho lindo do cabelo bonito. Método sexual. Deus, que babado. André Licado. Daí faz mais linhas. E mais linhas, e mais linhas. E muitas linhas e show linhas. Olha só que maravilha. Não acho. Sai fora, perua. Agora é só fazer saco. O cabo da espada do Xexomarou, coisa de um segundo. Vi, mano, como foi rápido, extremamente veloz. Fala logo que quer correr arrombado. Esse é o Pen correndo de alegria agora que o canal foi monetizado. Agora tem pessoas com crianças mal criadas, que chamam a mãe de velha coroca, capturadas e devoradas por Xexomarou, impiedoso, implacável, fodástico, abaitolado, imperdoável, incomparável, afeminado, cara bom de briga 100% porradeio. Vem, parceiro, vem, caralho. Daí tem mais umas viadagem aqui pra desenhar, tipo esses laços na roupa, tipo uns riscos aqui, tipo outro laço amarrado na cinturinha, coisa de bicha. Esse laço deve ser desenhado até o final das pernas. Que exagero, meu amigo, pra que tudo isso. Que absurdo. Pô, mano, não sei como é que ele conseguiu. Riscos na calça, corno bandido. E aqui na mão do Xexomarou. Não sei como é que esse cara conseguia se movimentar do jeito que se movimentava no anime, mano. Com tanta roupa, meu pai do céu. Eu ia me enrolar, ia cair toda hora com essa roupa aí. Não tem escapatória, não tem pra onde correr. Seu destino já foi traçado. A partir do momento que um personagem cruza com meu canal, obrigatoriamente ele deve fazer o símbolo do pecado. Aí falta só fazer essas pirocas no meio da roupa do Xexomarou pra ele ficar excitado. Mentira, quem vai ficar excitado é esse velho Madara, porque o Tira é tudo viado. Tá, de levar uma mordida bolacha vencida. Brincadeira, parceiro, brincadeira, aqui é tudo zoeira. Por favor, né, gente, por favor, bora ter um pouco de senso crítico. Vocês sabem que esse programa nunca deve ser levado a sério. Se você levou pro buraco da maldade, você depila a bunda. Agora faz os olhos pra completarmos o desenho. Lasca metade de uma lua na vai testa fugido, e pronto, meus amigos. Muito pronto, pronto, pombo. Shoujo pronto. Pintar de preto isso aqui porque essa cor não cola. E pra fechar com porrada em figurante, toca o som aí, DJ Sadomasoquista. Música. É sempre bom seguir em frente, mas nunca sem pensar. Se esvaziar a sua mente, precisa. Já sei que eu vou ser desmonetizado. O YouTube tá com uma mania, rapaz. O último vídeo que eu coloquei do chute aí pra tirar a tampa da garrafa desmonetizou o vídeo. Vai entender, cara. Não dá pra entender o YouTube, não, rapaz. Bobear vai fazer a mesma coisa aqui. Vai tirar o alcance, vai desmonetizar o vídeo. Cara, já tô até acostumado a essa merda desse YouTube. Mas ainda bem que o Biscoito conseguiu monetizar agora o canal, voltou a monetizar, né? Que bom, pelo menos isso, né, o YouTube fez pelo cara, porque, pô, sacanagem, nada a ver de monetizar o canal dele, que eu, enfim, né, mito, enfim. Mas vamos lá. Cara, eu esqueci, peraí, que música é essa daí? É de algum anime, mas qual? Ah, não sei, enfim. Top demais. Finalizado. Só fiquei com preguiça de pôr as sombras porque esse desenho deu muito trabalho. Espero que vocês entendam. Ah, mas ficou bom. Vista, ficou bom. Valeu a todo mundo que teve paciência de me escutar falando. Já teve rodinha, então tá bom. Obrigado mesmo. Fiquem com paz e harmonia, bando de bicha. Amo vocês. Aí, aí. Que lombra é essa, meu irmão? Caraca! Que lombra é essa? Pai, isso mesmo, tá aí. Vídeo do nosso querido e amado mestre Biscoitinho Sensei. Muito bom, como sempre, cara. E eu tô feliz por ele estar conseguindo agora monetizar o canal de novo. Eu espero que ele consiga aí alcançar marcas maiores, porque o YouTube tá uma merda, cara. Putz grilo, cara. Enfim. Link desse vídeo vai estar na descrição do vídeo. E é isso aí, galera. Só aguardem os próximos, tá bom? Muito obrigado a todos. Ah, e eu quero, por favor, que vocês entendam, tá? Porque vocês ficam meio que exigindo, eu entendo como vocês pedem, mas tem que vocês têm que levar em consideração que eu tô pegando aqueles que estão tendo mais like e visualização. Se vocês estão vendo que eu não coloquei um tal vídeo ainda, é porque ainda não chegou na marca, ou chegou, mas não chegou, de repente, tanto no outro que teve like lá, enfim. Por isso que eu coloquei esses primeiros e não botei o dele agora, tô botando o dele agora, enfim. Então, é isso, mas quando vocês pedirem ver que tá, né, tem até like, mas
ou ainda não fiz, aguarda, que vai estar no canal. Vocês, né, vocês são muito, muito apressados. Uai! Então é isso, agora sim, eu vou ficando por aqui. Aguarde mais vídeos de segunda a sexta-feira, 11 da manhã e 4 da tarde. Não percam. Até a próxima e tchau. Ei, Patrick. Oi. Por que os haters não gostam do canal do Alexandre? Não sei, por quê? É porque eles gostam das patrulhas.